Xikwembu xa ku lulama wena wa ku kwetsima wena wa ku tshembeka na le mixweni wa siku ra namuntlha wa ri Xikwembu a wu sunguli ntirho u nga wu fikisi makumu leswi sunguriweke hi wena ku na munhu wa misava a nga swi yimisaka khensa tintswalo ta wena khensa rirhandzu ni musa khensa voko ra wena matimba lama hi tlakuleke ku fika laha ni namuntlha Yehovha timbilu ta hina ti lava wena ni namuntlha mimoya hina yi titsongahata hansi ka voko ra wena loko wena u ri na hina imana nga lwaka na hina hlula loko wena u yima na kereke ya wena imana nga lwaka na yona hlula a ku khensa a ku tshemba muhluri la nga hluriweki kanyimpini yin'wana yin'wana huma u hlurile wena kanyimpi yin'wana yin'wana huma u vekeriwe swidlodlo wena ku khensa Xikwembu na le nkarhini lowu wa rito ra wena lero kwetsima kereke ya wena hi leyi ha pfumela ku we hosi u yi rhangele khale hi matimba ya moya lowu kwetsima rhanga mahlweni u yi pfuna u yi kotisa vulavula a ri wena na timbilu ta hina evitweni leri hanyaka ra hosi ya hina Yesu Kreste amen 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 a yimile ainda em pé aka presidente wa hina o nosso presidente e lava com a louça e vitória Jesus. Queremos saudá-lo em nome de Jesus. Eu me humilho debaixo de si, presidente. Eu te amo com todo o meu coração. A Bíblia nos manda orar pelos nossos líderes. Que Deus possa cuidar de si e sua família. Que Deus possa guardar todos os pastores. Que se humilham debaixo da tua autoridade. Povo de Moçambique, muito obrigado por querer que igreja, Senhor, que o Senhor tenha misericórdia de vocês. Onde vocês estão, vos saudamos em nome de Jesus. Você que vem de longe e não te vejo, eu te saúdo em nome de Jesus. Fica a pessoa ao teu lado. A igreja não está completa se você não estiver. Diga sem medo para outra pessoa. A igreja não está completa sem você. Segure pela mão. A igreja é completa quando estamos juntos. A igreja completa-se quando você também está. Podemos levantar um grande clamor agradecendo ao Senhor. Muito barulho, muito barulho. Mais barulho. Ai, terminar. Podemos assentar. Antanga nirineshe. E não vi, não vi só. Netena ba makweru ba kuma. Lekerekeni leni rangelaka. Eu vim com alguns irmãos que vêm da igreja na qual eu dirijo. Lava banga babona tolo bababonile maranda tlhelani kombele leswaku ba yima me babona. Os que os viram ontem os viram, mas hoje também vou voltar a pedir para que se coloquem de pé para que sejam vistos. Com toda humildade eu quero pedir que eles se coloquem de pé. Lava iba makweru lava nteke na bona. Esses são os irmãos que eu vim com eles. Askar ka bona kuna nwana wa mina. E dentre eles está a minha filha. Deus me abençoou com duas filhas meninas. Eu vou pedir para que se aproxime para que todos vocês possam os ver. Uma salva de palmas para eles, por favor.
Quando eu saí da igreja, eu saí com essas pessoas. O primeiro lá é o pastor Sithole. Está liderando uma das igrejas, o Senhor nos abençoou com ela. Eu vou pedir também que levante a sua mão. É um servo do Senhor. É servo do Senhor. Se eu sair daqui e ele ficar no meu lugar, você vai ouvir que ele é servo de Deus. Quando saímos de casa, não permitiram que eu conduzisse o carro. Disseram: você vai trabalhar, descansa. E deram-me este homem que vocês conseguem ver que é homem de verdade. Não é presidente. É um homem de verdade. Se quiseres aproximar-se a mim, não vai chegar. Ele só vai mostrar-te a mão. E você vai voltar. Irmão Chauke, a pessoa da família Chauke aqui está aqui. O vosso Chauke, ele está ouvindo. Aleluia. Amém. Essa que segue ao Chauke, esta é minha filha. Deus abençoe-me com duas filhas meninas. Esta é uma das minhas filhas. Aleluia. Amém. É filha do pastor Malumana. Ontem eu ouvi Balango dizendo outras coisas. Dizendo: oh, jovens de Moçambique. Mesmo jovens de Moçambique. Ah, aqui você não vai conseguir. Aqui você não vai conseguir. Vai te ser muito caro. Eu orei muito. Ande longe. Em nome de Jesus. Você precisará ir orar na 40 montanha. Dias. Ubuya na busuku jakona. E voltar na tal noite. Kumbe ngatwana. Talvez podemos nos entender. Shilava sikhongela swinene. Precisa de muita oração. Ina sesi bakankuna. Temos a irmã da família Kuna. Na bona va huma kwale kereke. Ela também vem de lá da minha igreja. Loko mitiba a Giyani. Se vocês conhecem Giyani. Chauke na sesi bakankuna batsama Giyani unga se fika ka Malamulele. O Chauke e a Kuna vivem em Giyani antes de chegarem a Malamulele. Ela baba imisa kuboko. Ela é essa que está abanando a sua mão. Aleluia. Amém. Agora estes bonitos aqui. Estes bonitos. Esta é minha mãe. É minha tia. Tatano amina na mani lava e osi nandisanga. O meu pai e esta senhora são irmãos. O pessoal, né? São irmãos. Sim. Yeah. Amém. Quando você não entende, você tem que perguntar se está falando a verdade. É a nua pastor lá. Esta é a tia do pastor. Se a nesse fana na mutsaru a mim. Então tia é que nem uma mãe. Se masuana contena mutsaru a mim. Estão vendo que eu vim com minha mãe. Pela mutsaru a mim na mão. Uma salva de palmas para minha mãe. Aleluia. Amém. Esse também que está aqui bonito. Esse é o papá Mabasso. Onde eu vivo e onde ele vive, somos vizinhos. Quando acaba a sala da minha casa, vou buscar na casa dele de propósito. Eles podem me dar sal, mas não sei se podem me dar o frango. Mas sal podem me dar. Todos esses vêm comigo da igreja. Uma salva de palmas enquanto eles voltam para os seus lugares. Uma salva de palmas, eles estão voltando para os seus lugares.
Baba bona ni bona nguteka ba hatile i munhu loyi anga pensionini. Olha para mim, Etienne ainda está em forma, já está recebendo pensão ou pensão sim. Va hundile 60. Já passou dos 60. Va hundile mara va harika. Mas ainda tem vigor. Que Deus possa te guardar, tia. Quantos estão prontos para a palavra de Deus? Quantos estão prontos para ouvir a palavra de Deus? Eu vejo a ordem que aqui existe. Vamos continuar com a mesma ordem. E ouvindo a palavra de Deus. E entramos na palavra de Deus. Com muita humildade. Disseram que eu sou pastor Malumane. Alguns encontram-se comigo através do amigo. Alguns têm me visto através do YouTube. Alguns a partir dos seus telemóveis. Damos graças a Deus que nos ajudou até aqui. Vamos ter a palavra do Senhor no livro de Êxodos, capítulo 1. Êxodos, capítulo 1. Êxodos, capítulo 1. Isaías verse number 8 fica 12. Versículo 8 até 12. Isaías Samuel wabumbiri chapter 5. E segunda Samuel capítulo 5. Isaías verse number 17 and 18. A partir do versículo 17 e 18. Aí tele Isaías tinsayo number 13. Estaremos também abrindo o novo livro de Números 18, 27 com fica 30. Versículo 27 até 30. O tamjela isputukezi lo. Vou dizer em português. Menantam jela em Xangana. E eu estarei dizendo em Xangana. Exodus chapter number 1. Êxodos capítulo 1. Isaías verse number 8 fica 12. E a partir do versículo 8 até 12. Êxodos capítulo 1, versículo de número 1. O tema diz assim: Deus liberta Israel da escravidão do Egito. 1. Prosperidade dos israelitas. Estes são os nomes dos filhos. Capítulo 1, a partir do versículo 8 a 18. Desculpa. Estarei lendo a partir do versículo 8. E diz assim a palavra: Surgiu um novo rei no Egito, que não tinha conhecido José, e disse ao povo: Olhai como a população israelita está se tornando mais numerosa e mais forte do que nós. Vamos tomar precauções para impedir que continue crescendo, e em caso de guerra, se unam também eles a nossos inimigos e acabem saindo do país. Estabeleceram assim capatazes para que os oprimissem com trabalhos forçados na construção das cidades de depósito de Faraó, Pitom e Ramsés. Versículo 12. Mas quanto mais os oprimiam, tanto mais cresciam e se multiplicavam, de modo que ficaram obcecados de medo dos israelitas. Como ela vai sair lá, Yona? Alguém tem Xangana? Já, sai no Mercual Anandoscoe. Exodus 1, Letrongo 8. 8. Cambe com o Melela Egipta. É Osleincha. Lenga tivangiki Josefa. Yiku katiko rayona. Langutani rishaka rava Israel. Ritula ekutala ni matimba. Aiva endeni himano. Leshaku. Loko kumele la muvango. Vatangana ni valalava hina. Valuana hina. Kutani vasuka tikweni leri. Kutani kumekiwa valanguteri. Enhla ka vona va ta va karhata hi mintirho yo vavisa. Hi mukhuva wolowo va akela Faro emiti ya xinhlati va xanisiwa ya Piton na Ramsesh.
12. Kambe loko vaxanisiwa sweswo hi loko va andzaka ngopfu vatala kutani vana va Israyele va vengiwa hakona. Samuel wa vumbirhi. Segundo de Samuel 5 capítulo 17 to 18. De 17 a 18. E diz assim a palavra do Senhor: mas quando os filisteus souberam que tinham ungido Davi como rei de Israel, todos eles subiram à montanha à procura de Davi. Ao sabê-lo, ele desceu para o refúgio da montanha. Kambe va filista va to leswaku va cherile Davida hi mafura va n'wi veke hosi ya Israyele. Kutani va filista hinkwavo va tlhandluka ku ya lava Davida. Davida a swi twa kutani a ngirimela ekhokholweni. Yo hetelela Numbers 13, tinhlayo 13, 27 to 30. E por último, Números 13, 27 a 30. E diz assim, no versículo de número 27. Fizeram um relato para eles e toda a comunidade, mostrando os frutos do país. Ao contar, disseram: entramos no país no qual nos mandaste. Realmente é uma terra onde mana leite e mel, e estes são os seus frutos. Entretanto, o povo que vive no país é poderoso. As cidades são fortificadas e muito grandes. Vimos ali até mesmo descendentes de Enak. Os amalecitas vivem na região deserto de Negev. Os hititas, os jebuseus e amoreus na parte montanhosa. Os cananeus na costa marítima e ao longo do Jordão. Caleb, acalmando o povo revoltado, como Moisés disse: temos que subir e conquistar a terra, pois somos capazes de fazê-lo. Yes. 27. Kutani va famba va fika ka Moshe na Aaron ni nhlengeletano hinkwayo ya vana va Israyele emananga ya Paran kusuhi ni Kadesh. Kutani va va ambela timhaka ni ka nhlengeletano hinkwayo va va kombisa emihandzu ya tiko va byela Moshe timhaka va ku hi yile etikweni leri u hi rhumeke ka rona kunene i tiko leri pfelelaka hi ntswamba ni vulombe emihandzu ya kona hi leyi ntsena vanhu lava akeke tikweni leri va tiyile miti ya vona yi kulu ngopfu yi ni makhokholo kambe hi vonile kona evatukulu va Anak va Amaleke va akile dzongeni va heti ni va Ebus ni va Amore va akile tintshaveni va Kanana va akile kusuhi ni lwandle ni ribuweni ra Jordan. Kutani Caleb ya miyeta tiko hikuva a ri karhi hela Moshe kambe a ku a hi fambeni hi ya teka tiko hikuva kunene hi ta va hlula. Ni lava ku tirhisa tani nhlokomaka. Eu quero usar como tema marito lama. Estas palavras. Loko ni vulavula hi xinghezi xa le kaya a ni ta ku rise above all the levels. Se eu falasse em inglês, the lie dizia: levante-se acima dos céus. A ni ta ku tlakuka u va henhla ka hinkwaswo leswi ku humelelaka. Eu diria: levante-se acima de tudo que acontece. Lava u byela la nga tlhelo ka wena u ku pastori ve ri tlakuka u va ehenhla. Diga a pessoa tshutela, diga: o pastor está dizendo, levanta-se acima de todas as coisas. Loko swi endleka,
vona na langa le tlhelo ka wena ku tlakuka u va a henhla. Se for conveniente ka outra pessoa, eleve se fica em cima. Bibele iri loko ku hundzile nkarhi ku vekiwa hosi leyintshwa eEgipta. A Bíblia diz depois de tempo foi posto novo rei no Egito. Hosi leyi va yi endlele mona loukulukumba. E fizeram maldade para este rei. A yi tivanga nchumu hi Josefa. Não disseram-lhe nada acerca de José. Kutani yi ku ka vanhu lava a yi va rhangela. E ele disse às pessoas que ele liderava. Mas swi vona leswaku va Israel va sungula ku hi tlula hi ku tala ni hi matimba. Estou vendo que os reis estão crescendo em número e poder. Yiku a yi va khomeni hi ndlela ya tihanyi. Vamos tratar a eles de forma tenebrosa. A yi endleni mano leswaku va nga ha andzi ngopfu. Sejamos maldosos para não proliferar isso. Hikuva loko ko tshika ku humelela nyimpi va ta hi hlula. Porque se dia acontecer uma guerra vão nos vencer. Yi ri hi loko va Egipta va veka va languteri eka va Israel. Então os egípcios puseram supervisores no Israel. Leshaku va xanisa vavanuna ni vavasati va Israel. Para castigarem homens e mulheres de Israel. Number one, a va va rhwexa mitirho leyo tika. Número um, davam trabalhos árduos. Va aquela faro madoroba mambiri lamakulu. Construindo para faraó duas grandes cidades. Vavasati lava va tikile va langutela ku bebula. Mulheres grávidas para dar em parto. Abanga tweriwe na busuana abatirisiwa kufana na vanhu voka bangarika. Ninguém tinha piedade delas, eram usadas como pessoas normais. Mara la bonifica ka verse ya 12. Mas quando chegamos no versículo 12. Yira hambileshi abashaniseka. Mesmo sofrendo. Hambileshi abashaniseka. Mesmo sofrendo. Wa Israel siguri ngwana ringwane abatala. Os israelitas dia após dia cresciam. Mesmo sendo castigado, Israel, israelitas a cada dia elevavam-se. Escuta o coração do Senhor diz: os que te castigam não te matam, só te elevam para cima. Os que te castigam estão levantando a sua vida. Bibele iri Nehemia. A Bíblia diz Nehemia. Logo a sungula ko akarirang. Quando começou a construir o muro. Logo a rila. Enquanto estava em baixo. Malala abangati. Os inimigos não vinham. Mara logo a aka foundation. Quando fizeram a fundação. Malala a sungula ko quata. Os inimigos começaram a irritar. Nehemia habitana babanuna. Nehemia chamou homens. Ako minga bayingiseri lava. Disse não escutem. Ai, aqui é mais forte. Construir adiante. Iri vai a mais forte e vai a cá. Eles continuaram construindo. Vai a mais forte e vai a cá. Continuaram construindo. Iri logo mo a cá o fica esta. E quando a construção ficou elevada. Vai copiar na basan palat. Os topias de Sambalat. Vana Avarilla. Estavam aqui. Marava Nehemia Avarilla. Mas Nehemia estava aqui. Vatopia Varica Nehemia. Topias disse para Nehemia. Varichica Utahale Itabula. Pensa para aqui para falarmos. Locanir Nehemia Antabasamula Niku. Se eu fosse Nehemia, responderia dizendo. Carilua Anirilla. Quando eu estava aqui. Aminganibitan. Vocês não me chamavam. Carilua Anirilla. Quando eu estava aqui. Aminganil Luiz. Não lutavam comigo. Mara Nilona Takuka. Quando me elevei. Nilona Takuka. Estou eu subindo. Samilava Nitaleka. Já querem que eu venha até você. Quando me Nehemia Uri. Escuta Nehemia, diz assim. Uri lá, Ningakona. Aqui onde eu estou. Ninga Hachiki Nihas. Já não posso descer. Lá, Ningakona. Onde eu estou. Ninga Chichiu Nihas. Não posso descer. Uri Nileko Entene Cantiro Louco. Estou fazendo a grande obra. Ningi Salam. Fundis. Escuta, pastor. Nala wawena. O teu inimigo. O Govitana Hansi. Está te chamando para baixo. Rico céu Takuki. Quando você subir. Rico céu Takuki. Quando você subir. Ai, bula mulher, machacamir. Vamos falar, minha família. Uma comele com chica. Não aceita descer. Será que o Satana opa rua. Mesmo o Satanás levanta o chale com a ningate a Hansi. Diga, eu não venho para baixo. Oh yes.
Valuana wena, lutam contigo. Pego o céu, caco aqui. Porque você subiu. Tuana wana oshkwempa. Escuta, filho de Deus. Yiri logo ba Israel ba bashanis. Quando castigaram os israelitas. Ba Israel ba shanis wai ba Egipto. Os israelitas eram castigados pelos egípcios. Yiri shkwempa ashonyanya kuba tlakula. Deus estava levantando a eles. Me carrei quaio. Em todos os momentos. Logo o sungula go acabou tome já o na entrela leins. Quando você começa a construir a tua vida de uma forma nova. Me carrei quaio. Em todo momento. Logo o sungula go take the decisions da serias. Quando você começa a tomar decisões sérias. Me carrei quaio. Em todo momento. Logo o sungula go chicha ma entrela ya mutu wa wena. Quando você começa a mudar a forma da tua vida. Logo o sungula go tijela go tirela xikwebu ka. Quando você começa a trabalhar para o Senhor. Ina na la ataka ko. É onde o inimigo vem. Carilua a unga é de chumo anga. Mas onde todo longa o rua. Vez da unção que você carrega. Maratuana e vitória é. Escuta em nome de Jesus. Mataco xongoris. Vão te perseguir. Viveleiro vai Egipto. Vai xongoris a vai Israel. Os exímios perseguiram os israelitas. Loco vavô na lua de ripuleca. Quando viram o mar se abrindo. Mataca vago ripuleca. Se ele canta abriu-se para ele. Mina vago tchela valala. Quero dizer teus inimigos. A ripuleca ela ganguina. Não se abriu para vocês. Ripuleca ela é inatela. Abriu-se para nós somente. Você não me ouviu? Yiri logo ba Egipto ba lanzelen. Quando os egípcios seguiam. Chiquemo shiba tsika vangena logo oba. Deus deixou eles também entrarem. Zumia shiquemo. O anjo do Senhor. Irumiwa. Foi enviado. Kuya shamulala mavilo amakalich. Para tirar todas rodas dos cavalos. Kuya shamulala mavilo amakalich. Tirar todas as rodas da armadura dos egípcios. E quando ela vai com o todos que te perseguiam. Na congela e vitória. Orando em nome de Jesus. Uma vila e uma calitia. As rodas dos seus pés. Uma mulher e uma rodas pelo anjo do Senhor. Uma mulher e uma rodas pelo anjo do Senhor. Vanga fique com a tua ué. Vão chegar na tua casa. Vanga fique com a querequia ué. Vão chegar na tua igreja. Vanga fique com a nova ué. Vão chegar nos teus filhos. Vanga fique com a reanhora ué. Vão chegar na tua casa. Tlacuca! Eleve-se! Uma retacaxim, Moisés! Acima de toda essa situação! Tlacuca! Eleve-se! Uma retacaxim, ele se luaca, não é? Acima das coisas que lutam contra si! Na vida! Algumas coisas você há de ver com os teus olhos. Há situações que quando acontecem só querem te deixar em paz. Pensavam quando saísse onde ver que você vai levantar tudo. O homem de Deus, mesmo se o diabo quiser te pôr em paz, levanta de novo. Se ele virar, encontrar que você está em pé. Ani randa kubona wrestling. Eu gostava de ver boxe. Ani randa kubona wrestling. Eu gostava de ver luta livre. Lia yaba big show. Aquele dos big shows. Ivangani vai tivaka. Quanto de vocês conhecem? Ni randa wanuna the Undertaker. Eu gosto do Undertaker. Kuri logo oba Undertaker. Quando você bate Undertaker. Shiwa hansi Undertaker. Ele cai no chão. Logo what celebrator. Enquanto você celebra. Quando você vira, você me encontra em pé. Você me encontra em pé. Undertaker, Undertaker, Undertaker. Não leva para o lado. Filho de Deus, quando leva para o lado. Quando passa, ele levanta de novo. Na ala kuwela makumbu. Ah, quando estava chegando no final. Na ala kuwa ningapuk. Ai, eu nego de cair. Vou levantar. Nela kumabati makumba makubeka hans. Mesmo se a doença te bater, deixar no chão. Kala uima. Levanta de novo. Nela kumabunu makubeka hans. Mesmo a mentira te pôr no chão. Kala uima. Levanta de novo. Nela kukufumala kukubeka hans. Mesmo a falta te pôr em paz. Kala uima. Levanta de novo. Logo hi humala. Quando sairmos daqui, quero te dizer, eu subi, eu subi. Aleluia. Amém. Aleluia. Amém.
Vão te dizer. Você ora. Mas os seus filhos não estão na igreja. Diga, eu sei. Eu sei. Dona Elia na Elisha. Escuta Elia, Eliseu e Elias. Ori logo Elisha alandzelela Elia. Quando Eliseu seguia Elia. Va fica com o ano, vai sangana na tao, vai banur. Chegaram ao lugar e encontraram-se com um grupo de homens. Vai banuna lá, vai banuca Elisha. Os homens disseram para Eliseu. O te chupela ini. Por que você se encontra? Digo, o ano na loi, o atandu. Porque essa e vai subir. O de caratela e no balancelela. Por que você está seguindo a essa aí? E muda a fama com si. Vai ir te deixar. Me ranza a chamulha Elisha. Eu gosto da resposta de Eliseu. Ele disse para os homens. Nascitiva. Eu sei. Nascitiva. Eu sei. Nitsikene no balancelela. Deixa-me seguir. Yingisela no gujela. Escuta eu te dizer. Satana ulekulweni. O diabo está lutando. O lwela lexaco o que? Lutando para você voltar. Para você não andar mais com a lua. Diga ao diabo. Eu sei. Eu sou com eles. Eu não aceito voltar. Eu não aceito nada. Que te ponha em paz. O homem justo. Eu disse, eu posso cair 7 vezes. Mas levantar aí de novo. Takuka wana mani. Eleve esse filho da minha mãe. Sula sunwane lesi taka. As coisas que vêm. Só tela kugo onabito. Só vem para estragar o teu nome. Só tela kugo onabito. Só vem estragar o teu nome. Isaías. Isaías. Ele fala de 3 grupos de pessoas. Ele diz: há aqueles que andam sem se cansar. Há aqueles que correm sem se cansar. Mas eu gosto do último grupo. Mesmo você vai ficar na igreja todos os anos. Sendo aquele que anda não se cansa. Pela, o taheta malembe que será que você vai gastar anos correndo sem perder para a Isaia, o combate Isaías fala de outro grupo. Eles não é um grupo que anda. Eles não é um grupo que corre. Eles voam. Eles voam acima das águas. Fica teu vizinho. Pare de andar. Pare de correr. Voe como a água. Voe como a água. Onde estão as águias? Onde estão as águias? Onde estão as águias? Onde estão as águias? Voando como a água. Voando como a água. Sabe o que diz isso aí? Aqueles que andam vão te procurar, vão te encontrar. Os que têm pés não vão te encontrar. Se te procurarem no chão, você não está. Você não estará mais no chão. Você não se encontrará mais no chão. Você está em cima. Vou te procurar no chão. Não estou mais no chão. Está em cima. Quando o diabo te procurar no chão, diga que eu já não ando. Diga que eu já não. Bata, vão voar. Yingiselami. Escuta, escuta. Ai, kheleleni ka liya ya Tobia. Vamos voltar para Tobias. Ai, kheleleni ka Tobia. Vamos voltar para Tobias e Sambalat. Loko munhu aza akuchika. Se alguém diz desça. Loko munhu aza akuchika. Se alguém te diz para descer. Siamba aí. Que o que quer dizer? Sibola ku ulehla ka ye. Quer dizer que você está acima dele. Logo muda zago chica. Se alguém diz deixa, subula bulé, chacaye. Quer dizer que você está acima dele. Logo zago chica. Se ele diz deixa, subula bu um uturile we. Quer dizer que você já está acima dele. Ligisela mfundisi. Escuta pastor. Enquanto ela vai cobrar bulak. Todos aqueles falam de ti. Vale a ansile. Estão embaixo ali. Enquanto ela vai cobrar. Todos
aqueles que falam de si. Estão embaixo ali. Eles cobiçam. Eles cobiçam. Eles estão vendo que vocês estão em cima. Filho de Deus. Não deixa. Não deixa. Vajela kula kulava mina. Diga se você quer. Candia o tale. Suba venha para aqui. Candia o tale. Suba venha para aqui. Candia o tale. Suba para aqui. Leva seba camuto a wena. Se fala mal da tua família. Vajela sha kubale hansi. Estão vendo que estão embaixo. Leva malava wena. Quando te procuram. Candia o tale. Suba para aqui. Abakanzi, subam para aqui. Lakumanga skoto kutaku kanzia. Se não conseguirem subir, vanjela kufambia wena tintanga ta wena hansi. Vanjela, vai comer poeira. Fambia tanga na tintanga ta wena le hansi. Vai brincar com pessoas da tua idade. Ina na ba presidente ile henhla. Nós e o presidente estamos em cima. Ina na ba fundisa ile henhla. Nós e os pastores estamos em cima. Lakona ba kuvulavula hina. Se você quer falar de mim, kanzia o tale. Subam para aqui. Mara hina ahansi haikona. Nós no céu não estamos. Hina ahansi haikona. Não estamos mais no céu. Hina ahansi. Voamos em cima. Ishikongelo. Oração. Irritara shkwebu. A palavra de Deus. Ingati a Yes. Ao sangue de Jesus. Ikipapata Yes. Pelas asas de Jesus. Jaramakela nubuhama keruada. Voe vizinho. Voe para mais para cima. Fica lexala ahansi. Desce coisas de baixo. Aquilo que come o teu tempo. O piso na lechale hansi kube ulehe. Você está piso com as coisas de baixo quando você está em cima. Leshikwenda ka unga khongeli. O que te faz não orar? O piso na lechale hansi la. Você está preocupado com as coisas de cima. Kube ulehe. Enquanto você está em cima. Leshikwenda ka unga twika. Aquilo que te faz você não sentir bem. O piso na lavangale hansi le. Você está preocupado com os que estão embaixo. Kube ile. Enquanto estamos em cima. Leshenda ka xinwane. O que faz com que as outras coisas? Balwana we. Algumas pessoas lutem contigo. Seba swiboni. Já viram. Leshaku ungozi ngopfu. Que você é perigoso. Bajela em português. Você é perigoso. Bajela com seu ungozi ngopfu. Você já é perigo. Naloko batlela na busiku ba kulora. Mesmo quando dormem de noite sonham contigo. E com seu ungozi ngopfu. Porque você é perigoso. Ai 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 ai. Ai. Naloko bafanele bafamba. Mesmo quando andam. Abafamba ishona starata shakangwi. Já não usam a tua rua. Iku kutama munhu wa ngozi ngopfu lai. Porque vive uma pessoa perigosa ali. Jela makhelwane kuni ngozi ngopfu. Fica teu vizinho sou perigoso. Jela makhelwane kuni ngozi ngopfu. Fica teu vizinho sou perigoso. Kutisa Sanbalati na Tobia. Kutisa Sanbalati na Tobia. Jela makhelwane kuni ngozi ngopfu. Fica eu sou perigoso. Jela makhelwane satana wanitiba. Kutisa o diabo me conhece. Manitiba. Me conhece bem. Deixa que logo nós ali fuca ne congela. E se eu levantar e orar. Mingozingo. Sou perigoso. Gozingo. Muito perigoso. Tua na mim. Escuta. Tua não gatumis. Escuta, escuta. Gatumis. Tua não gabiu. Escuta, escuta, escuta. Não... Não te atrapalhes. Não te atrapalhes. Calma. Escuta. Satan, o diabo. Deixa-me entrar cá acusota. O que faz com que ele tenha inveja de si? Nem sei como fazer. Satan, se o cubone urca future. O diabo já te viu no futuro. Como é ao ser filho? Enquanto você ainda não chegou. Ai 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 ai. Wanito aliri, você me ouviu? Satan, o diabo, anga kuboni landzeni ka basketball center. Não te vê aqui no pavilhão, não. Uya aya kuhlometela akubona se urika futuro. Ele te viu no futuro. Se anga alwi na wena land. Ele não luta contigo aqui. Ulwana wena le. Luta contigo ali. Ulwana wena le.
Luta contigo lá. Mujele. Diga ele. Oco kufika laia. Até chegar a luz. A ningati ilani. Eu não vi assim. Ningata na ihala. Posso ir assim. Ningata na ihala. Posso ir de lá. Ndlela ya mina unge ipfala. Você não vai fechar meu caminho. Usteka la shoku tata ila. Enquanto você, ele pensa que você é tudo aqui. Mujele com ina iti ikona lá. Diga que eu não vou, não venho daqui. Ilana ila enxa ata. Mesmo de cima vamos. Você não tem? Você não Bíblia é. A Bíblia diz. Quatro homens. Carregava um homem doente. Logo fica lá e onde Jesus estava. Viram aqui na porta. Situja chumare chifarin. Toma a senhora gorda. Afastere. Na janela. Situja chumare chifarin. A senhora gorda fechou. Vamos lá, bula. Não falava. Vago ina na Jesus. Nosso Jesus. Ai engane nyangwa ina. Vamos pela porta. Ai engane afastere. Vamos na janela. Iriba pula essa. Iriba pula essa. De cima. Vá pula essa. Abrir a chapa. Chela Satana. Diga o diabo. Ugungeni paleli. Você não vai fechar. Ai engane nyangwa ina. Não entro pela porta. Ai engane afastere ina. Entramos da janela. Engana ele essa. Entramos do cima. Engana ele essa. Entramos do cima. Algumas pessoas conhecem muito o teu caminho. Diga-os. Quando Jesus quer fazer para mim, nós mudamos de caminho. Mudamos de caminho. Mudamos de caminho. Este ano, eu e o Senhor vamos mudar de caminho. Os meus inimigos vão fechar aqui. Vão entrar de lá. Como Jeová, avule minhago. Aquele que o Senhor abre portas, ninguém pode fechar. Jeová, pula de nhago. Quando o Senhor abre portas, agacona, ninguém pode fechar. Agacona, agatapar. Ninguém vai fechar. Agacona, agatapar. Ninguém vai fechar. Escuta. Disseram uma outra história. Eu não estudei história. História. Eu não estudei história. Mas fui dito uma coisa. Há um país. Este país. Quando luta com os outros países. Chegam no mato, mudam. Mudam as suas botas. Levam uma bota. Se tiver meia furada, estou em problema. Ah, não me chulei gozi. Hoje estou em problemas. Eles levam suas botas. Eles pedem para fazer outras botas. Estas botas são usadas ao contrário. A sola está virado ao contrário. O lado de frente está virado para trás. Estão me ouvindo? Então usa as suas botas. Usa as suas botas. Vai a ala. E vão para lá. Vai a ala. Vão para lá. Vai a ala. Vão para lá. Quando o inimigo olhar para as pisadas, diz aos que lutam com eles: foram para lá. Enquanto vão para lá, o inimigo diz: foram para lá. Enquanto vamos para lá, este ano nós mudamos a tática. Nós matricamos Satanás. Vai nos procurar lá. Enquanto vamos para lá, vamos perseguir lá.
Portanto, vamos para lá. Lembeleri. Este ano. Achiquisa. Estamos mudando. Chama aquela no Achiquisa. Estamos mudando. Bateia rala. Vamos ir para lá. Como é na ia rala. Portanto, vamos para lá. Ai, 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 ai. Batolobele kukuhlongorisa. Tava acostumado a te perseguir. Jiki santango. Muda. Jiki santango ya shimoya. Vira o sapato espiritual. Batsika bayala. Deixa os irem para trás. Kube hina hiya. Enquanto nós vamos para lá. Jela makhelane kubangeni kumi. Diga Deus se não vão me apanhar. Lembelere shu hundzulukile. Este ano mudou. Batsela kulembelere shi jikile. Este ano mudou. Vayani lava halaya. Vamos procurar lá. Mina nie. Vão se cansar. Muitos pensavam que vencedores. Nós somos mais que vencedores. Ah. Ah. Você vai para aqueles que fazem sapatos, pede. Estou pedindo fazerem sapatos virados. Façam para mim sapatos virados. Para eu confundir o pensamento dos meus inimigos. Para eu mudar o pensamento dos meus inimigos. Amen. Eu também serei pastor um dia. Vão atar os meus sapatos. Ser firme, meu filho. Ser firme. É assim mesmo. Boa, está ti. Quem sabe que sou que sabe boche canga. Dou graças a Deus, amém, não está furado. O sigo tu ele o Senhor teve misericórdia. Bíblia iri. A Bíblia diz. Babu ia batanica reporte. Então foram dar o relatório. Bafica mais feio que a Moisés. Chegaram diante de Moisés. Banica reporte. Deram o relatório. Bacuíle e a boa nanda ulia. Então nós fomos ver aquele lugar. E não tuamba na bulombe. Tem leite e mel. Mara ainda é teque. Mas não podemos tomar aquele lugar para nós. Bíblia iri. A Bíblia diz. Caleb aí me salvou. Caleb levantou a sua mão. Acuba colocum. Isso líderes. Mena nas tiba com chupeca. Eu sei o que é sofrer. Mena nanda uni e boni. Eu vi o lugar. Eu não aceito sentar ali. Eu aceito. Aquela terra nós tomaremos. Aquele lugar nós tomaremos. Quero falar com tua fé antes de orar. Quando você olha para a situação, te assusta. Você não tem dinheiro para aquela situação. Você não tem força para aquela situação. O anjo do Senhor disse para Elias: Fuca udia uno. Levanta, come e beba. A tua viagem muito mais grande do teu poder. Caleb abahlamula aku. Caleb respondeu. Loko nguminga silabu kuya teka. Se vocês não querem tomar a nação, Samsani says. Fiquem assim. Mara hina ya teka. Mas nós vamos tomar aquele lugar. Aku yini Caleb. O que é que diz Caleb? Aku melala ninga takuka ni fika kola. Até onde subir. Ana apfumeli kuthelela. Eu não aceito mais descer. Escuta para nós orarmos. Em algum momento, quando você sente dor, o diabo quer que você sinta dor para não subir mais. O diabo espalha a tua família para você ficar embaixo. Leva os seus filhos para beberem para você deixar. Faz a tua filha. A tua filha menina perder-se para você cair. Vai na tua casa não ver ninguém que trabalha para você desistir. Vai na Israel. O povo de Israel. Quando os egípcios o oprimiam. A Bíblia diz que eles continuavam crescendo. Enquanto falarem mal de si. O Espírito Santo dentro de si. Ele diz: não é tempo de cair. Não é tempo de desistir.
desistir. Não é tempo de se cansar. Não é tempo de diminuir. É tempo de dizer a uma pessoa de dentro. Levante-se, minha alma. Levante-se, minha alma. Davi, no livro de Salmos, disse: minha alma agradece ao Senhor. Não te esqueça das tuas boas. Quero falar contigo antes de sentar. Levante-se acima daquilo que você vê. Não aceita aquilo que você ouve te pôr embaixo. Não aceita o que você vê te pôr embaixo. Não aceita a tua batalha te pôr embaixo. Pode ser essa guerra muito. Pode não ser uma guerra de hoje. Pode ser uma guerra de anos. Não aceita te pôr embaixo. Levanta acima de toda. Levanta acima das guerras de igreja. Não aceita a morte por embaixo. Fumala. A falta. Podem falar. Podem falar assim. Se você for alguém que respira. Se você for líder. Todos que estão atrás de si. Vê as tuas pernas arqueadas. Mas não volte para trás. Continua, mesmo sendo difícil. Paulo diz: eu fui a Deus pedir 3 vezes. Eu disse: Senhor, tira a espinha que tem me afligido. Há uma espinha que me aflige. Eu sou teu apóstolo. Eu tenho tua revelação. Mas há uma espinha que me aflige. E o Senhor falou para ele: meu filho, a espinha não vou tirar. Mesmo se a espinha te aflige, a minha graça te basta. Mesmo com a espinha, a minha graça te basta. Escuta a minha mão. Há uma espinha que te pede do teu esposo. A espinha do teu filho. Deixa a espinha. Olha para Jesus. Escuta meu pastor. Há uma espinha de doença. Há uma espinha da falta. Cumpra a tua espinha. Cumpra a tua espinha. Veja a graça de Deus. Então todos nós, nós servimos a Deus com espinhas. Fomos picados. Você vê alguém cantando aqui. Pode ser que lá no seu lar as coisas não estão bem. Há uma espinha de falta. Mas está levantando as mãos para o alto. Não está falando da sua espinha. Está falando da graça de Deus. Eu vim falar contigo dizendo: as pessoas se espantam. Você ora muito, mas tem uma espinha. Você serve muito, mas tem uma espinha. Eu quero que você responda: a espinha não me põe embaixo. A graça dele me basta. Posso não ter carro, tenho graça. Posso não ter esposa, tenho graça. Posso não ter filho, tenho graça. Posso não ter esposo, tenho graça. Eleve-se acima das coisas que lutam com a tua vida. O que é que luta consigo? Ela morrer, ela não vai orar mais. A Bíblia diz: Ana, ela estava no templo orando, sem esposo. Ela estava no templo.
Há uma obra que o diabo está lutando com ela na sua vida. Há uma obra que o diabo está lutando com ela na sua vida. Quando Davi foi ungido com óleo, os filisteus começaram a lutar contra ele. A procura dele por você é ungido. Lutam contigo porque viram o teu futuro. Lutam contigo porque viram você é perigoso. Não aceite Satana como é. O diabo te deixar embaixo. Give me that sound. Oh yes. Vou embelezar aku. E o cantor diz: Zitlaguse Hosies. Eleva-me, Senhor. Zitunete Kashkui. Aproxima-me de Deus. Anzalami Kutamala. Eu já não quero mais ficar aqui. Zolaba Kutakusi. Eu quero ser elevado. Biluyanga, o meu coração aí lá me cuchurio. Não quer ser vencido. E Satan. Pelo diabo. When I yes, I was conta. Jesus, tu consegue. Kunzi antamu oshule. Give me the sound. Para me dar poder para vencer. Biluyanga, o meu coração aí lá me cuchurio aí Satan. Não quer ser vencido pelo diabo. When I yes, I was ti. Senhor, tu sabes. Kunzi antamu oshule. Você me dá poder para de vencer. Dita você osie. Eleva-me, Senhor. Zitunete kashkwe. Aproxima-me de Deus. Anzi lá me kutamala. Eu não quero ficar aqui. Anzilabi kutamala. Eu não quero ficar aqui. Give me the sound. Give me the sound. Zitla kuse osi eso zitunete kashi kwemu anzi labi kutamana sola maku taku. Zitlakuse, osi eso, zitunete, kashi kwemu, anzi lami, oh, kusabala, skola. Eleve-se. Vença o que luta com si. Há coisas que lutam com si. E o Senhor te deu força para ser. E vencer o que luta contigo. E vencer as lutas contra si. E vencer o que luta na tua igreja. E vencer o que luta com tua família.
Eu estou vendo que esse lugar é pequeno. Mas o Espírito do Senhor fala comigo. Há pessoas que querem ser exaltadas. Há pessoas que querem ser exaltadas. Há coisas que têm oprimido elas. Há egípcios que te oprimem. Há filisteus que te oprimem. Antes de voltar, eleva-me também. Antes de ir, exalta meus filhos. Antes de ir, exalta minha família. Antes de ir, exalta minha família. Exalta minha família. Todos que dizem pastor. Antes de ir, homem, o Senhor te manda para mim. O Senhor te manda para mim. O Senhor te manda para mim. O Senhor falou contigo de mim. Eu quero que você saia do teu lugar. Lava me suca com a minha cor. Eu quero que você saia de onde você está. Lava me suca com a minha cor. Eu quero que você saia do onde você está. Me dá tata não lei. E vira encher este lugar. E lava com me congelela. Vamos orar por você. Suca com a minha cor. Saia de onde você está. Chica com a minha cor. Deixa de onde você está. Chica com a minha cor. Deixa de onde você está. O tsutsuma o taimala. Ora para aqui. Não suca colado. Venha, saia daí. Tijolo te guringanile. A graça te basta. Tijolo te guficarile. A graça chegou. Tijolo te guficarile. A graça chegou. Fica com a lagaína com a longa cor. Venha de onde você está. Fica na uena com a leno. Deixa onde você está. O teu daíma lá macho. E venha para aqui. Venha para aqui. Se você quer oração, saia de onde você está. Aproxima. A graça nesta manhã te basta. Aproxime-se. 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 Não fique onde você está. Aproxime-se. Oh God. Oh Deus. Como chago lulama. Deus justo, Chikwembu chakutshembeka. Deus fiel, utongepfumeleli milenge ya hina iretemuka. Não aceitarás nossos pés quebrados. Ungepfumeli rambu na rimwe ra hina ritshome. Não aceitarás nossos ossos quebrarem-se. Chika kwalano tsutsuma uta. Deixa venha para aqui. O Senhor te espera. O Senhor te espera. A graça te espera. Chega o tsutsuma uta. Deixa venha. A graça te espera. Eu estou à tua espera, venha. Oh, Jeová. Oh, Senhor, Jeová. Tama na,
Bartamia aku Bartimeu disse Bacar vamos se ver ela chegou anda com esse guitarra aí. Estavam parando para que ele não recebesse milagre. A rua ela e ela apareceu. Aku ia só uma nata vida de tua lembrança. Jesus filho da vida é misericórdia. Bacar vamos se ver ela. Estavam parando. A rua ela ele clamou. Eu conheço a mana da vida. Jesus, filho de Davi. Me tu olha o sua. Tem misericórdia. Bacar, vamos se vela. Estão fechando o teu caminho. A rua nela. Clama. Eu conheço. Jesus. Mana da vida. Filho de Davi. Me tu olha o sua. Tem misericórdia. E caro a uena o acorrua ela. Eteta. Clama. Yes, a mana da vida. Jesus, filho de Davi. Me tu olha o sua. Tem misericórdia. Caro a uena o acorrua ela. É tempo de clamar. Yes, Jesus, mana da vida, filho de Davi, me tu é o sua, tem misericórdia.